E aí, pessoal, tudo bem? Nesse vídeo aqui eu vou falar para você que se você está com problema da ventoinha do fan, né, do ventilador do seu computador fazer um barulho muito alto, estrondoso e o corriqueiro, assim, tipo, você tá no seu quarto, você nem tá usando o computador e o computador tá girando muito alto, né? Então, se você tá com esse problema, eu vou mostrar para vocês as três possíveis soluções para esse problema, né? No meu caso, o que aconteceu foi porque realmente havia poeira, pessoal, no dissipador do cooler do processador, ok? Então, o que você vai fazer, primeiro passo, pessoal, é você vai abrir o seu computador, ok? Você vai encontrar na placa-mãe um cooler, né? Que é um ventiladorzinho, né? Pequenininho, que por baixo dele fica o dissipador, né? E embaixo dele o processador. Então, por que acontece? O processador esquenta, aí ele manda o calor para o dissipador e o ventilador ele joga ar no dissipador e ele afasta o calor. Então, uma das grandes causas do ventilador estar girando demais é justamente porque tem tanta poeira no dissipador, ok? Que o ventilador não consegue dissipar o calor, não consegue mandar ar para dentro do dissipador por causa do acúmulo de poeira, então ele vai esquentando, esquentando, esquentando o processador até acontecer do computador até desligar sozinho ou outras coisas, entendeu, pessoal? Então, eu vou mostrar para vocês como resolver. Vocês vão abrir o computador, ok? Aí vocês vão pegar uma chave de fenda pequenininha ou pode ser até uma um pedaço de arame, um pedaço de clips de papel que você abre, faz um aramezinho, né? E aí você vai abrir, você vai desligar o computador, é muito importante. Você vai desligar o computador e desligar também a fonte, desconectar a fonte do computador, ok, pessoal? Então você vai abrir o computador e você vai remover toda a poeira. Você vai colocar através o aramezinho através do ventilador. Não precisa remover o ventilador. Vocês só coloca o aramezinho lá dentro e passa por ele por dentro do dissipador. E você vai removendo a poeira, entendeu, pessoal? Eu tirei mais ou menos umas 2 gramas, de 1,5 grama de poeira do meu dissipador, ok, pessoal? E aí, quando você remover toda a poeira, você vai pegar um secador de cabelo, ok? Vai botar ele no frio, ok? Não é para esquentar, entendeu? Você vai botar ele no frio e aí você vai ligar ele no máximo, ok? E aí você vai passar para todos os cantos ali do dissipador, que é para remover todo o excesso de poeira que ainda ficar no dissipador, ok, pessoal? E aí, com isso, você vai experimentar fechar o seu computador de novo e verificar se ele volta a fazer esse barulho. No meu caso, resolveu, entendeu, pessoal? No meu caso, parou de esquentar o processador, o computador agora está silencioso, tá tudo voltou ao normal, ok? Agora eu vou explicar a segunda causa que pode ser. Você pode ter pegado um vírus, né, um malware, né, que acontece é o seguinte, muitos dos vírus, né, eles usam parte do seu processador para decriptar bitcoins, decriptar moedas virtuais, para gerar dinheiro para quem infectou o seu computador, entendeu? Então o seu computador fica continuamente trabalhando, mesmo desligado, e ele fica minerando os bitcoins, ok? Usando o seu processador para ele ganhar dinheiro, gastando a sua energia, ok? Então, é importante que você tenha um anti-malware, principalmente um anti-malware, né? De antivírus, eu recomendo para vocês o Cômodo antivírus, porque eu já testei todos os antivírus, cara, e esse Cômodo, assim, apesar de ele ser um pouquinho difícil de usar, assim, você tem que entender um pouquinho, compreender como ele funciona, mas, assim, ele é muito prático, ele oferece muitas ferramentas, muitas coisas ágeis, que permite você configurar o seu computador e se sentir realmente protegido, ok, pessoal? Durante a instalação, eu não recomendo mudar o DNS para o DNS do cômodo, entendeu? Você tem uma opçãozinha lá, colocar DNS do cômodo. Eu não recomendo você colocar essa opção, porque alguns sites como o Mercado Livre, ele acaba bloqueando, ok, pessoal? Ou aquele site da Caixa Econômica, quem tem conta em banco, né, fica difícil acessar. Então eu não recomendo você marcar essa opção, mas fora isso, ele é um antivírus excelente, pessoal. Outra coisa que eu recomendo também é o Malwarebytes, ok, pessoal? O Malwarebytes, eu acho que tem uma versão gratuita, eu não sei se tem uma versão gratuita ou se tem uma versão paga, se todas as versões são pagas, ou se você pode testar por 15 dias, mas se tiver essa opção de você testar por 15 dias, você pode baixar ele, pessoal, e dar uma varrida no seu sistema,
porque ele realmente encontra principalmente esses softwares que mineram Bitcoin, os malwares, né? Então o nome dele é Malwarebytes, né? Então ele é especializado em remover malware, ok, pessoal? Agora, a terceira coisa que pode ser, pessoal, é uma falha interna no seu computador. Se nenhuma dessas duas opções resolverem, talvez o seu cooler já esteja morrendo, não esteja girando tão fortemente quanto ele deveria. Talvez você tenha que substituir o cooler, ou talvez seja algum defeito interno no aparelho, ou alguém modificou a sua BIOS, né, para você para diminuir a velocidade do ventiladorzinho, né? Talvez você tenha que resetar o computador e apertar Del para entrar na BIOS, né? E resetar as configurações da BIOS para o padrão de fábrica, né? Porque aí ele vai colocar a ventoinha girando na velocidade certa, né, para o seu processador, ok, pessoal? Então é isso, eu espero ter te ajudado. Se você gostou, não esquece de dar um like no meu vídeo, ok? Valeu, galera, muito obrigado, até mais, tchau.